Começou. Terceira luta. Vamos chegar.
né? Olha aí, olha a diferença. Boa. Você prepara, meu. Seu isso. Aí, ó. Depois o contra-ataque. Cadê o contra-ataque, Fê? Ataque, contra-ataque. Defenda, contra-ataque. Lembra? Não ver se expor. Deixa ter isso. Ó, ó. Já girou? Vai. Vai. Stop. Stop. Vamos. Terceiro round. Vamos ser o próximo, não? Terceira luta. Mais os dois. Parabéns, parabéns. Parabéns, galera. Parabéns.